Ora, para o Nobis, a plantinha do milagre contém vitaminas e minerais, possui mais proteínas que a carne animal, reduz dores e inflamações, elimina o colesterol ruim, auxilia no emagrecimento e você pode fazer inúmeras receitas com essa plantinha. Você pode colocar no omelete. Você pode colocar no molho que você faz para cachorro-quente ou qualquer outro molho. Pode colocar na salada, colocar no frango. Aliás, o Ora pro Nobis, você pode colocar em qualquer lugar. Você pode dar para o seu filho que ele vai comer e ele não vai nem perceber que tem Ora pro Nobis. Ele só vai ver a diferença e você também, com o resultado das dores que vai sumir e você vai saber. Queria saber por que que não estou sentindo mais dores. É porque o Ora pro Nobis cuidou da sua saúde.